foi aqui criada esta capacidade técnica, né, que está a permitir que o município, neste momento, tenha capacidade para asfaltar as estradas da cidade do Chimoio a uma grande velocidade. E a mudança é visível. Então nós estamos aqui para encorajar essa iniciativa. É uma liderança empreendedora. São estes exemplos que nós precisamos que sejam replicados. Este equipamento aqui instalado representa uma grande conquista para a província, pois essa capacidade que está aqui não temos a nível da província, para além desta iniciativa do município. Então nós, como representação do Estado, estamos interessados em que esta empresa municipal continue a crescer e que continue a prestar os serviços públicos que tem vindo a realizar. Tem um ganho muito grande, não só para os nossos munícipes, que vão ter estradas melhores, vão ter melhores pontes e etc., mas também para os outros empresários, para as outras empresas que trabalham no ramo de construção civil, porque neste momento somos os únicos que temos aqui uma central de betão. Portanto, alguém que precisa de cimento, alguém que precisa de betão, pode contratar os nossos serviços e certamente quando dão cotações ou entram em outros concursos, vão conseguir ter preços mais baixos. A vantagem de um município criar uma empresa como esta é que permite a terciarização, fazendo com que esta atividade, que é da responsabilidade do município, seja realizada através de uma empresa especializada, tecnicamente competente, de modo que a tarefa seja executada com maior grau de eficácia e eficiência, com elevada qualidade e um nível de satisfação dos munícipes também bastante elevado. Também no caso da Central de Asfalto, quem quiser fazer estradas, entrar em algum concurso e quer fazer estradas, portanto, pode nos contratar para nós fornecermos o alcatrão. Certamente irá ficar muito mais baixo o valor do que poderiam para pôr esse equipamento. Portanto, acho que tem uma vantagem para todos, tem vantagem para as empresas, tem vantagem para os nossos munícipes, porque assim nós conseguimos trabalhar e trabalhar cada vez mais para cumprir aquilo que é o nosso lema, dar uma melhor qualidade de vida a todos os nossos munícipes.